Vamos dar continuidade ao nosso curso de Física Básica 1. Essa é a nossa aula número 9. Eu sou o Vitor Hugo. E nessa aula nós vamos terminar o assunto das leis de Newton e vamos começar a ver algumas aplicações, alguns problemas de leis de Newton. A última das três leis, então, é a lei da ação e reação, que pode ser escrita como: quando dois corpos interagem, a força que o primeiro faz no segundo tem mesmo módulo e direção, mas sentido oposto à força que o segundo faz no primeiro. Então, se esses dois corpos aqui estão interagindo, essa força aqui poderia ser, por exemplo, gravitacional, que esse sente, tem que ser igual à força que esse sente, com a mesma direção, mas cada uma tem o sentido oposto. Por exemplo, aqui nós temos duas esferas presas por uma corda e a força de tração que a corda sente. Então, essa tração aqui é, na verdade, uma força que a corda sente por ser puxada pela esfera. Então, cada pedacinho da corda, você se lembra, cada pedacinho puxa o próximo pedaço. E essa força vai se transmitindo pela corda até chegar na outra esfera. Outro exemplo é a força peso que nós temos, nós conhecemos. O corpo sente a força peso da atração gravitacional, mas esse mesmo corpo puxa a Terra também com a mesma força. Aqui nós temos um esquema de dois blocos conectados. Então, uma força F é aplicada em um desses blocos. Eles estão em contato, Então, esse bloco azul vai empurrar o bloco amarelo. E vice-versa, o bloco amarelo também vai empurrar o bloco azul. E a força entre eles, do contato entre eles, é igual, do mesmo modo, mesma direção, mas sentido oposto. Bem, essa é a última lei, a lei de ação e reação, e nós temos que lembrar sempre que as forças de ação e reação são aplicadas em corpos diferentes e não no mesmo corpo. Um erro muito comum que acontece é confundir a normal com a força peso, mas são forças, elas não são um par de ação e reação, porque são aplicadas no mesmo corpo, o corpo que sente a normal, o corpo que sente a força peso. Então, agora nós vamos ver algumas aplicações, começando pelo plano inclinado, que é um plano onde um objeto é apoiado. Esse plano faz um ângulo teta com horizontal, e aqui estão as forças que atuam nele: a força peso, a força de atrito e a força normal do contato com a superfície. Vamos considerar o problema em que o objeto fica parado, preso pela força de atrito, e queremos descobrir qual é o ângulo máximo para o qual o corpo fica parado. Montando aqui à direita o diagrama de forças, nós temos a força de atrito, peso e normal no eixo X e Y. Ok? Bem, nós podemos considerar as direções X e Y, ou nós podemos considerar também um par de direções diferentes. Uma delas é a direção tangencial a essa superfície, que é justamente a direção onde está aqui a nossa força de atrito, que é tangencial à superfície. A outra é a direção perpendicular à superfície, que é a mesma direção onde a força normal está aqui, apontando. Claro que as leis de Newton têm que ser as mesmas, seja qual for o par de direções que nós escolhermos. Ou seja, o valor das forças deve ser o mesmo. Então, vamos escolher esse par de direções novas da força, a direção perpendicular e tangencial. Isso porque nós já temos duas forças, uma em cada uma dessas direções, certo? Então, só precisamos decompor a força peso
na direção tangencial e na direção perpendicular, como está representado aqui. E a primeira dica para fazer isso é observar esse ângulo θ aqui. Esse ângulo θ é o mesmo ângulo θ do plano inclinado. E como é que você sabe disso? Observe o vetor P, certo? Ele é perpendicular a essa direção aqui, a essa parte do plano inclinado. Já esse vetor P perpendicular, ele é perpendicular à superfície do plano inclinado que está em contato com o corpo. Então, existe uma regrinha matemática que você pode procurar em triângulos ou pode achar de alguma outra forma, que quando tem esse par de vetores de retas perpendiculares 2 a 2, os ângulos entre elas são os mesmos, certo? Então, aqui esse θ vai ser igual a esse θ, porque nós temos pares de retas perpendiculares, ok? Então, agora é só escrever quem é o P perpendicular, é P cosseno de θ, e o P tangencial é P seno de θ. Então, nós podemos escrever a lei de Newton. No caso, na direção perpendicular, nós temos a normal menos o peso perpendicular, que é igual a massa vezes a aceleração, que é zero se o corpo estiver parado, por exemplo. Um corpo em equilíbrio no plano inclinado. Logo, a normal vai ser igual ao peso perpendicular, que é mg cosseno de θ. Por outro lado, o peso na direção tangencial, nós temos que o peso tangencial menos a força de atrito é igual a massa vezes a aceleração tangencial, que é igual a zero, porque o corpo está parado. Então, o peso tangencial é igual a força de atrito. Logo, mg seno de θ é igual a 1.000 vezes a normal. Então, nós podemos substituir aqui a normal pela equação de cima, certo? E nós temos, então, que mg seno de θ é igual a mi mg cosseno de θ. Logo, mi é igual a, cortando mg com mg, seno de θ sobre o cosseno, ou seja, a tangente de θ. Então, essa é a condição de equilíbrio para que o objeto fique parado no plano inclinado. O coeficiente de atrito é igual à tangente do ângulo. Então, se você colocar um ângulo maior do que o limite do coeficiente de atrito, do que esse valor, o objeto vai descer. Certo? Muito obrigado por ter assistido essa aula. O Newton também agradece. Bons estudos e qualquer comentário é só deixar aí, ok? Não se esqueça de assinar nosso canal e até a próxima aula.